Polícia Rodoviária Estadual completa hoje, essa semana, melhor dizendo, 70 anos, viu? E a nossa equipe preparou uma reportagem super especial contando aí sobre a história e o trabalho desses profissionais que eu admiro muito e que diariamente preservam vidas. De noite ou de dia, firme volante, vai pela rodovia. Nas televisões brasileiras, na década de 50 e 60, as aventuras do inspetor Carlos ao lado do cão pastor Lobo eram aclamadas pelo público. O vigilante rodoviário era o herói nacional. E foi ele quem inspirou o Divaldo a escolher a profissão de policial rodoviário. Super-heróis que ajudava os outros, que socorria, que dava segurança, né, para a população. Você queria ser um deles? Queria ser um deles, sempre lutei para isso. Agora, Divaldo é aposentado, mas ainda lembra com carinho dos anos na Polícia Rodoviária. Instituição essa que completa 70 anos de trajetória no estado de São Paulo. A história da Polícia Rodoviária Estadual começou em 1948. Na época, a corporação contava com 60 policiais. Hoje, já são mais de 3.500 heróis pelas rodovias de todo o estado. Nós trazemos aí a segurança nas rodovias de que forma? Através das fiscalizações na parte criminal e na parte de trânsito. A parte de trânsito, a fiscalização, nós fiscalizamos aí de uma forma geral o trânsito. Nós estamos ultimamente direcionados à fiscalização aí a infrações que demandam, vamos dizer assim, que são diretamente ligadas aos acidentes. Anos de trabalho, desafios e conquistas que unem fronteiras. No Noroeste Paulista, na companhia da região de Araçatuba, o efetivo já conta até com a participação das mulheres. Eu brinco com os meninos aí que eu, na pista, eu faço diferente, porque eu faço com batom e perfume, né? E a única coisa que, teoricamente, eu não consigo fazer ainda na rodovia é trocar pneu de caminhão. As lágrimas pertencem a uma verdadeira guerreira. Essa é a Cabo Simone, a primeira policial rodoviária mulher a chegar em Araçatuba. É cheiro de orgulho isso? Ai, mistura tudo, né? De olhar pra trás e ver que vale a pena? Que vale a pena, se eu pudesse eu faria tudo de novo. Garantir leis, combater o crime, o tráfico e principalmente preservar a vida. Esse foi o papel de todos os profissionais da Polícia Militar Rodoviária desde o início. Um amor à profissão registrado nas fotografias e no coração. Eu tenho orgulho desse meu trabalho, não só do meu trabalho, mas do trabalho do meu policial, que ele faz em prol da sociedade. Isso é muito gratificante, que nós estamos trabalhando essencialmente para o próximo. Olha, muito legal. É uma das instituições, assim, eu acho que tem um carinho especial da população, assim como o Corpo de Bombeiros, os policiais rodoviários têm aí esse carinho diferenciado, tem um atendimento diferenciado aí por parte da população que entende muito bem o trabalho e respeita muito. A nossa admiração aos policiais rodoviários aí de toda a região, de todo o estado, que é a corporação completando hoje 7 décadas de muito trabalho, sempre muito bem feito, de muita responsabilidade e um trabalho incansável, né? Dia e noite sempre buscando aí manter a segurança, manter a tranquilidade nas rodovias. A gente sabe que são rodovias aí, muitas delas, inclusive, que fazem parte da rota do tráfico caipira, da rota do contrabando. Muitas delas são bastante violentas em relação ao trânsito e o trabalho de conscientização, o trabalho aí de acompanhamento é sempre fundamental. Então, o nosso agradecimento pelo trabalho que é feito aí pelos policiais rodoviários e, claro, parabéns por esse trabalho incansável, verdadeiros heróis que todos os dias estão com a gente aí em toda a região.